azt álmodom, hogy létezel, azt álmodom, fogod a két kezem, kérlek vigyél magaddal egyetlen angyal. Preparado? If you consider resigning now, I might give you 200 gold for your troubles. Correto. Preparado! Sim. Correto. Sim. Correto. Sim. Correto. Sim. Eu vou. Sim. Construtor. Sim? Vou escutar. Qual é a sua ordem? Construtor. Sim. Construtora. Preparado. Sim. Preparado? Sim. Construtora. Sim. Correto. Qual é a sua ordem?
Olá. Construtora. Sim. Construtor. Preparado. Vou executar. Qual é a sua ordem? Vou executar. Preparada? Construtora. Sim, camponês. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Construtora. Sim. Sim. Construtora. Qual é a sua ordem? Eu vou... Sim. Correto. Preparado? Eu vou... Sim. Correto. Ah! Preparada? Construtora. Qual é a sua ordem? Olá. Preparada? Correto. Sim. Eu vou... Correto. Sim. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Sim. Sim.
Sim. Preparado? Eu vou. Sim. Correto. Preparado. Sim. Eu vou. Correto. Sim. Vou executar. Vou fazer. Preparado. À luta. Sim. Vou atacar. A luta. Sim. A luta. Vou atacar. Sim. Sim. Vou atacar. Vou executar. À luta. It is the aunt or uncle of all battles. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer. Preparado. Preparado? Qual é a sua ordem? Sim. Preparado? Preparado? Correto. Preparado? Sim.
Sim. Preparada? Construtora. Olá. Camponês. Preparado? Vou executar. Sim. Camponês. Preparado. Sim. Vou executar. Vou fazer. Vou executar. Sim. Vou atacar. Luta! Qual é a sua ordem? Olá, camponês. Qual é a sua ordem? Sim. À luta! Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Vou executar. Sim. Lenhadora. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Without wood, how can I build an empire? Do you have some wood you're not using? This wood comes at a most opportune time. Sim. Vou atacar. A luta! Vou atacar! Sim! Vou atacar! Sim! Vou fazer! Sim. Vou executar. Preparada? Qual é a sua ordem? Lenhadora. Sim. Assalariada. Olá, assalariada. Qual é a sua... Sim. À luta! Vou atacar. À luta!
Preparada? Lenhadora. Olá. Qual é a sua ordem? Lenhador. Sim. Assalariado. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Assalariada. Qual é a sua ordem? Assalariado. Sim. Sim. Assalariada. Olá, assalariada. Olá. Preparado? Lenhador. Sim. Preparada? Assalariada. Qual é a sua ordem? Vou executar. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Assalariado.
Sim? Sim. Vou escutar. Vou atacar. Vou fazer. Sim. Sim. Vou escutar. Olá. Construtor. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Construtor. My men will eat well tonight. Preparado. Vou escutar. Sim. À luta. Sim. Sim. Assalariada. Qual é a sua ordem? À luta. Sim. Sim. Olá. Construtor. Sim. Preparado. Construtor.
é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Construtor. Preparado? Construtor. Preparado. Vou fazer. Vou executar. Qual é a sua ordem? Vou executar. Sim. Construtor. Qual é a sua ordem? Vou fazer. A luta! Troops from several armies fight here. We must coordinate our efforts to wrench victory from this chaos. Vou atacar. Sim. A luta! Sim. Vou atacar. Sim. Preparado. Vou fazer. Sim. À luta. Vou executar. Preparado. Construtor.
Qual é a sua ordem? Construtor. Qual é a sua ordem? Olá. Construtora. Sim. Construtora. Sim. Construtor. Olá. Construtor. Construtor. Sim. Vou executar. Sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Vou executar. Sim. Preparado. Vou executar. Preparado. Sim. Vou atacar. À luta! Sim! Qual é a sua ordem? Vou fazer! Qual é a sua ordem? Vou atacar! Sim! Qual é a sua ordem? Olá. I have commanded an attack. Qual é a sua ordem? At this position. Linhador. Oh.
voi scutare. Vou fazer. Sim. Sim. Vou atacar. A luta. Vou atacar. Vou atacar. Luta. Preparado. Sim. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Preparado. Olá. Construtor. Preparado. Construtor. Olá. Construtor. Qual é a sua ordem? Sim. Vou atacar. Sim. Vou atacar.
luta! Sim! Vou escutar! Vou fazer! Sim, vou escutar. Vou fazer. Ich bin verwundet und kann mich nicht bewegen. Construtor. Preparada, construtora. Olá. Construtor. Preparado. Vou escutar. A luta. Vou atacar, sim. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. A luta. Preparado. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Vou atacar. Sim. A luta. Sim. Qual é a sua ordem? Construtor. Sim. Olá. Assalariada. Olá. Camponês. Qual é a sua ordem? Camponesa. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Qual é a sua ordem? Construtor. Olá. Construtor. Preparada. Camponesa.
Preparado? Construtor. Sim. Camponesa. Olá. Construtor. Qual é a sua ordem? Construtor. Sim. Vou fazer. Sim. Construtor. Qual é a sua ordem? Olá. Construtor. Olá. Camponesa. Qual é a sua ordem? Camponesa. Qual é a sua ordem? Sim. Linhador. Preparado? Construtor. Qual é a sua ordem? Camponês. Zarde. Tabiz. Zarde. Tabiz. Zarde. Utska.
fetch the children. The fire needs more. We've done it all. The hunt. Very good. There is a good fire. Two more. One more in the shed. They have for you. The horses. Now. Bring them away. Please, maybe. The. Tabiz. Utska. Za. Utska. За я Какая Твалес вати Даге Утка Препарата Vou escutar. Vou fazer. Zade. Construtor. Tabi. Yaşı. Kakaya. Olá. Camponês. Zade. Kiyashi. Kakaya. Yaşı. Kakaya. Yaşı. Sim. Sim. Tabiz. Za. Zade. Kakaya. Perhaps I can at least retrieve some dignity out of this debacle.
Kind sir, will you accept my surrender? Tabiz Utska Za Kiyashi. Utska Za. Utska. За Уцка. За Кахияши. Какая? Кияши. Уцка. За. Какая? Кияши. Какая? Kiyashi. Dade, Takaya. Tabi. Dade, Kiyashi. Tabi. Utska. Zade. Za. Utska. Za. Utska. За. Какая? Sim. Olá. Camponês. Tabiz. Utska. Qual é a sua ordem? Thank you.
Thank you.
All right.
Sì. Preparato. Vuoi scutare? Preparato. Sì. Vuoi attaccare? A luta. Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Sim. Sim. A luta. Qual é a sua ordem? Preparado. Sim. Vou fazer. Vou escutar. Vou atacar. A luta. Sim. Vou atacar. Luta! Sim! A luta! Sim! A luta!